Memória Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Cara, vou mostrar pra vocês a estrada como é difícil, tá? Eu acredito que vocês devem estar vendo aí nos vídeos que eu tô postando durante o dia, pra vocês entenderem as dificuldades aqui do local, certo? Cara, o mato tá bem alto, pessoal, tá bem alto aqui, certo?
Eu vou estar mostrando aqui durante o dia o local, antes um pouco em volta. Cara, é muito mato alto mesmo. Antes de mostrar aqui a casa, certo? Eu vou estar indo aqui, cara, a altura desse mato. Eu vou entrar ali e mostrar aquela parte ali, certo, para vocês. E depois eu caio aqui para dentro para explicar aqui o local aqui onde eu acabei torcendo aqui o joelho, foi terrível. Até para sair aqui do local para ir embora, eu vou explicar tudo para vocês. Vou tentar contatos aqui mesmo durante o dia, certo? Para depois estar fazendo um retorno à noite. É isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Olha isso, pessoal. A altura do mato aqui, ó, é muito alto, certo? Então, o que acontece? Você imagina a noite isso aqui. Não é legal, né? Até pelo chão aqui, ó, problema com cobra ou algo do tipo, certo? Durante o dia aqui fica mais visível, mais fácil. Mas à noite vocês imaginam aqui, ó, uma cobra enrolada aqui e eu, sem ver, passo ao lado, eu acabo... É perigoso, né? Olha isso, pessoal, é muito alto o mato aqui. Fora os espinhos, tá? Caramba! Tá alto mesmo aqui pra atravessar, hein? Mas eu vou ter que passar por aqui. Certo? Olha isso, ó. Se tiver um buraco, acho que pode ter um buraco aqui, hein, pessoal. Tá estranho isso aqui, ó. Tá muito fofo o mato aqui, ó. Olha isso, ó. Pra vocês terem noção. A altura do mato. É muito alto. Cara, eu acho que deve ter um buraco aqui, hein, pessoal. É, eu acho que tem um buraco aqui, ó. Tá vendo? Não dá pra ver. Certo? Complicado. Cara, você é louco. Como é que eu vou fazer aqui? É, realmente tem um buraco aí, tem telhas aí. Olha lá, é um buraco mesmo. Opa, opa. Cara, olha, cheio desses espinhos aqui, ó. Você não tem noção. Droga. Eu acredito que por ali deve ser melhor. Eu falo pra vocês, não é fácil. Ai, cara do céu, seu louco. Olha isso, pessoal. Isso aqui é joá bravo, ó. Olha o tanto, ó. Paz. Isso aqui furou, fica uma semana inflamado. Eu acredito que por ali. Estranho isso aqui, né? Dá uma olhada, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Olha isso. Uma espuma no mato. Cara, até isso é estranho aqui. Ah, aqui sim, ó. Melhorou. Opa. Ok. Você é louco? São muitos buracos, pessoal. Vou mostrar pra vocês, ó. Olha isso, ó. Tá vendo? Tá? É buraco pra todo lado. Tá, e ali tinha buraco, com certeza. Eu senti. Não senti o pé, cara, pegando ao chão. Cara, é imenso aqui, pessoal. Olha isso, pra vocês terem uma ideia. Isso aqui é grande, é grande. Um chão úmido assim, como vocês estão vendo. Se haver algum, igual aqui por exemplo, se tiver algo por baixo, eu pisar e afundar. Aí... Nossa, aqui tá uma lama, hein? Passar por aqui, ó. Thank you.
tomar muito cuidado, pessoal. Aqui não tem como continuar, tá? Eu achei que ia dar pra mim mostrar pra vocês aqui. E tá afundando. Tá afundando bastante. Olha até onde vai. Certo? Olha aqui meu braço como já ficou cheio de coisa. Eu consegui até ali uma vez, mas tava limpo. Agora tá tomado pelo mato aqui, não tem como. Certo? Muitos buracos aí, ó. Tá? Cara, esse lugar aqui dá calafrio, vocês não têm noção. Até mesmo pelas coisas que eu já passei lá, ó. Deixa eu colocar um zoom aqui pra vocês, se posicionar a câmera melhor na mão. Que eu passo nas minhas filmagens à noite, certo? Com uma lanterna de teste, onde peito, num lugar desse tipo, ó, perigoso telha cair. Certo? Deixa eu até sair daqui, porque mesmo durante o dia não é legal, ok? Então é isso, eu vou estar retornando ali agora pra parte da casa, dar explicação pra vocês ali perfeitamente como foi que aconteceu ali, tá? Muito calor aqui, hein, pessoal? Minha sorte, tá tendo um ventinho aqui, o lugar aqui é coberto, aqui não pega sol. Voltar por esse mesmo lugar aqui, que ali tem buraco, ó. Ali eu já tô ciente agora, que a hora que eu vier à noite não venho por ali, eu venho por aqui. Porque ali é arriscado pisar ali, ferrou. Agora, ó. Caiu a cerca aqui, ó. Olha o tamanho do buraco aqui, ó. Você é louco. Dá pra tá filmando aqui, ó. Acho que é a primeira vez que eu venho por esse lado aqui, hein, durante o dia. Olha isso como é alto. De mato. Cara, você é louco. Que eu venho, que eu consigo chegar aqui por essa parte, ó. Bom, já mostrei aqui. Vou tá indo lá pra dentro agora. Cuidado aqui, viu, pessoal? Cara, não é legal
muito mato, certo? Eu peço licença aqui do local. Tá escutando uma abelha aí, tá? Então vamos sair daqui desse lugar aqui. Eu lembro uma vez aqui, pessoal, que tinha uma chave aqui, ó. Ficava uma chave aqui, ó. Essa chave voou pra cá. Foi impressionante. Eu nem lembro se eu... Não recordo mais se eu achei ou não. Cara, olha isso. Parece que a cama... Pra mim ela tinha se desmantelado todinha, espedaçado. Tá tudo normal de novo. Esse sofá também aqui é impressionante. O que já aconteceu aqui, tá, pessoal? Olha isso, cara, pra quem lembra e já assistiu o vídeo desse local aqui, se eu não me engano aqui é a Cabana do Medo, tá? Que eu titulei como a Cabana do Medo, eu acredito. Cara, isso aqui, espedaçando e caindo aqui, ó, na minha frente, foi impressionante, a janela batendo, cara, os negócios voando pra todo lado aqui. Bom, pessoal, chega a me dar arrepio de lembrar aqui o que eu já passei aqui, certo? Tá calor, vocês me desculpem aí suando um pouco, tá? Até a noite soa mesmo, tá? Imagina durante o dia assim com esse sol. Tempo de chuva aí também, vocês viram a estrada aí como não é fácil, ok? Pessoal, só de lembrar o que eu já passei aqui, certo? Nesse local, nesse quarto. Cara, isso me arrepia, eu sinto arrepios de dores até hoje, tá? Tinha um colchão aqui, aliás, esse colchão ele pegou fogo, só tá a marca dele ali, ó, olha lá a marca, ó. Ok? Só tá a marca dele ali, ele acabou pegando fogo, e o fogo ainda fez um formato de um corpo, foi impressionante. Esse colchão ele estava aqui, pessoal, na verdade eu acho que ele estava ali, se eu não me engano, e aconteceu dele se mover pra lá, eu não sei, acho que ele veio parar aqui. Uma coisa assim, eu não lembro muito bem, não recordo direito muito bem isso, eu só recordo a dor que eu senti aqui. Aqui foi o seguinte, pessoal, o colchão aqui, e eu escutei algo, eu quis entrar. Nessa que eu quis entrar, certo? Eu fui dar o passo por cima do colchão, ok? Fui dar o passo por cima do colchão. Nessa que eu fui dar o passo aqui por cima do colchão, eu pisei na outra parte aqui. Esse colchão arrastou pra lá nesse momento, aonde o meu joelho torceu e eu caí aqui, pessoal. Eu caí aqui, ó. Pra quem assistiu esse vídeo aí, hiper mega pancada, eu posso até estar colocando o link aqui, vou procurar lá, eu ponho o link dele aqui na descrição, certo? Eu tô escutando uma abelha me perseguindo aqui, mas às vezes dá pra escutar como fosse uma outra voz, sabe? E nisso, pessoal, eu fui me arrastando até aqui, certo? Aonde eu me esforcei pra me erguer, e daqui eu fui com muita dor, cara. Parecia que a perna tava rachada, você tem noção. Ainda eu acredito que eu entrei até ali, aconteceu algo e depois eu fui até a Dark Side. Muita dor, pessoal, cara, foi impressionante aqui, certo? Vou falar pra vocês, não foi fácil, tá? E ainda muita gente ainda duvidou, cara, meu joelho, até hoje, eu pego tensor quando tem lugares assim que eu sei que é, tem escaso, coisa do tipo, eu uso o tensor no joelho, tá, a joelheira, certo, eu coloco,
pra mim fazer minhas filmagens. Hoje mesmo eu pensei em ter colocado ela pra vir aqui, eu tô sem aqui agora, certo? Mas eu pensei em colocar pra ter vindo aqui pra fazer essa filmagem, porque a gente nunca sabe o que pode estar acontecendo mesmo durante o dia, certo? É óbvio que durante o dia tem sim, eu sinto, tem alguns sentimentos, são menores, são. A noite é 100 vezes mais, é. O contato é maior, sim, mas pode ser que haja alguma coisa. Vou até pôr aqui mais pra cá, ó. Existe algo aqui? Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Se comunique comigo. Opa, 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 opa. Foi eu pegar o aparelho, pessoal. Olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, pra vocês verem, olha isso. Se comunique comigo. Cara, é impressionante. Existe algo aqui próximo a mim? Opa, olha, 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 cara, impressionante, pessoal. Vou perguntar novamente, existe algo aqui próximo a mim? Cara, eu tô com o visor da... deixa eu virar aqui, pera aí. Eu não tô vendo o que eu tô filmando aqui, certo? Mas eu acredito que o aparelho deve estar pegando, certo? Cara, é impressionante. É impressionante a forma desse aparelho reagir aqui, ó. Cara, olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, pra vocês verem. É impressionante a energia aqui marcando durante o dia. Opa, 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 opa. Eu peço que vós entre em comunicação comigo. Se manifeste agora. Diga algo aqui pra mim. Existe alguma entidade aqui nesse local? Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Cara, olha, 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 olha. Cara, impressionante. Opa, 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 opa. Cara, e olha isso, parou. Parei, parou. Olha isso, pessoal. Opa, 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 cara. Que sentimento é esse? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara, olha isso. Guardando o aparelho aqui, ó. Já desliguei ele, tentei vir o mais rápido aqui, tá? Pra mostrar aqui, certo, pessoal? Tentei ser o mais rápido aqui pra mostrar pra vocês, ok? Olha isso. Escuta, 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 escuta.
Cara. Opa, opa, opa. Existe algo aqui próximo a mim que eu sei. Se manifeste, apareça nesse momento. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante. Impressionante isso aí. Cara, cê louco. Isso, durante o dia, cara, é impressionante. É impressionante, olha isso aqui, ó. Olha isso, cara, é impressionante, pessoal. É isso aí, vou estar finalizando aqui, ok? Eu vou estar finalizando. E à noite, sem dúvida, olha aqui, pessoal, durante o dia, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, enrugando na frente de vocês, ó. Pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Cara, é impressionante. É isso. Até a próxima. Na parte da noite aqui, com mais um Memória Sobrenatural. Sai, sai.